Conseguiu? Qual você trouxe? A de 1,5. Essa daqui tava mais barata, tava 10 e 1. Bom. Tá bom? Dá pra nós. Só que essa daqui não é daquela inteira, sabe? Ela é cortada pequena. Uhum. Aquela que tu trouxe aquele dia tava R$9,90, né? Eu não sei, eu acho que não. Era mesmo? Não, não era mesmo. Essa aqui é top pra isso. Fala lá, não sei qual. Eu esperando a chave jantar com a Jandrinha, se a chave tá aí, ó. Tem que ser tu inteligente, né, filho? Consegue abrir?